Olá pessoal, bom demais da conta, aqui é o Márcio, você está no cantinho de casa. E hoje eu vou ensinar para você como utilizar a calda bordaliza pronta, é isso mesmo. Já gravei um vídeo aqui ensinando como vocês fazem a calda bordaliza aí com cal e com cobre, sulfato de cobre. Hoje eu vou ensinar vocês como utilizar a calda bordaliza pronta, que pode ser um adianto para você acabar com diversas pragas e prevenir também. E de quebra, ainda adubar suas plantas aí. Um cobre também, é isso mesmo. Esse vídeo aqui não é um vídeo patrocinado, estou mostrando marca nenhuma aqui para vocês, com o intuito apenas de poder ajudar você a fazer o seu pomar produzir cada vez mais. Então, pessoal, chega de enrolação e vamos para o conteúdo. Nesse saquinho aqui, pessoal, ó, tem várias marcas que você consegue comprar na internet, em hortos, em floras, até em casa de ração você consegue comprar. Eu paguei em torno aí de R$3 nesse saquinho aqui, tá? Ele tem 5 gramas e é para 5 litros. Mas eu vou utilizar aqui como vocês podem utilizar um litro somente e mostrar para vocês o processo da forma correta de aplicar. Muita gente fala assim, ah não, queimei as coisas das minhas plantas. Da forma que eu vou ensinar para vocês, isso não vai acontecer e você vai saber de quanto tempo você tem que aplicar isso aqui para evitar ferrugem, acabar com ferrugem, diminuir muita quantidade de formiga nas suas plantas. Vários outros fungos como oídio e outras pragas podem afetar o seu pomar também. Aqui eu já vou utilizar o recipiente do meu pulverizador, que tem 1 litro de capacidade para a gente poder fazer, tá? Então aqui eu vou colocar 1 litro de água, ok? Vou até passar um pouquinho aqui, tá? Então aqui tem 1 litro de água. Agora eu vou colocar a calda bordaleza para preparar. Abrir aqui o pacotinho aqui. Então vou colocar aqui apenas 1 grama, ok? Deixa eu misturar aqui um pouquinho já. Mas lembrando que quando eu for sacudir aqui, que eu vou misturar melhor. Para você guardar, vai só dobrar, enrolar bem aí, tá? Para não ter contato com oxigênio. Onde você já vai poder guardar aí para você poder utilizar outras vezes. Aqui ficou um pouquinho mais cheio, mas não tem problema não. Agora eu já posso homogeneizar para poder utilizar o produto, né? Então, bora utilizar. Importante que eu esqueci de comentar que você tem que deixar não no jato, tá? Mas na posição de pulverizar. Tem que ser na posição de pulverizar, pois senão você pode queimar as folhas da sua plantinha aí, ok? Muita gente fala assim, ah, meu pé de jabuticaba não produz, ou então determinada frutífera não produz. E pode, isso pode ser ataque de fungos nas flores também. Isso acontece muito no pezinho de jabuticaba. Eu vou mostrar aqui para vocês a forma correta de poder aplicar o produto, ok? Aqui eu vou aplicar de uma forma diferente. Vocês estão vendo que eu estou olhando a planta aqui de baixo para cima, tá vendo? Então eu vou aplicar na parte inferior das folhas, ok? Aplicar no caule da planta como um todo, todos os galhos, tá? E na parte inferior, nunca sobre a terra diretamente. Então, vou aplicar aqui na parte inferior das folhas, ok? Todas as folhas de forma generosa. Ô Márcio, mas você não falou que pode queimar a folha da planta? Só se você aplicar da forma errada. Eu vou ensinar aqui para você como você pode prevenir. Aqui, pessoal, hoje são 9 horas da manhã, o horário que eu estou aplicando aqui o produto. Estou aplicando em todos os galinhos aí, tá? E não vai ter problema nenhum de queimar as folhas da sua planta aí. Agora o sol está bem tranquilo. Aí o que, que você vai fazer depois de você aplicar o produto? Você vai tirar o excesso. Você pode balançar mesmo, tá? Para você tirar o excesso. Agora eu vou aplicar em outro pezinho meu aqui. Vou mostrar pra vocês uma situação aqui, ó. A gente tá com essas praguinhas aqui, tá vendo? Então ele vai ajudar a acabar com elas e a prevenir também, ok? Pequeno miolinho ali. E ele ajuda também, ele mata ácaros, ok, pessoal? Mata diversas outras pragas. E além disso, ele ajuda também na prevenção contra a abelha cachorra. Por quê? O cobre, pessoal, sulfato de cobre com cal, ele é uma solução básica. Então, ele deixa a planta com gosto amargo, ok? Contrário de azedo, ácido, é amargo. Então, isso vai prevenir contra ataque de outras praguinhas também.
Márcio, de quanto em quanto tempo que eu devo aplicar a esquila nas minhas plantas? Tem que aplicar no máximo uma vez por mês para você prevenir o ataque de diversos fungos, outras pragas aí também, e você ter uma adubação saudável na sua plantinha. Lembrando que você nunca deve aplicar diretamente sobre o solo, só no tronco, no caule da sua plantinha aí e em todas as folhas, na parte inferior e na parte superior também. Então eu espero que vocês tenham gostado dessa dica aqui. Vale muito a pena, viu pessoal, você utilizar esse produto se você não tem tempo de preparar a calda bordaleza aí. Então aquele abração aí pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!